Moradores e empresários do centro do Rio, área inclusive de relevância histórica e econômica da cidade, buscam por melhorias ali naquela região. Há 13 anos, o Cláudio trabalha como síndico nesse prédio comercial no centro do Rio. Ele entende bem dos problemas dessa região da cidade. A cidade passou por uma decadência muito grande e ela vinha tomada por mendicância, camelotagem clandestina, buraco nas calçadas, buraco nas ruas. Foram dezenas de denúncias feitas para a prefeitura, mas só nos últimos anos ele começou a ver que alguns pedidos foram atendidos. Conforme vai se retirando a desordem, vai entrando a ocupação ordenada no lugar. Então a gente tem vivido uma melhora e a zeladoria do centro realmente vem melhorando muito. Desde 2021, proprietários de imóveis do centro do Rio têm se reunido para solucionar problemas que acabam afetando os negócios. Hoje, o grupo conta com empresários de mais de 60 prédios dessa região. Esse programa tem objetivos específicos, tem uma numerologia específica e ele atendeu a gente dar visibilidade ao centro da cidade e para que a prefeitura e as empresas públicas passassem a entender que a cidade precisa e tem um monitoramento ativo em seu próprio benefício. O trabalho começa com os agentes de campo do Instituto Rio 21, parceiro da Aliança Centro Rio. Eles percorrem cerca de 15 quilômetros por semana, levantando os problemas do local. Em mais de 80 ruas já foram feitas ocorrências. Quem coordena esse trabalho é o Francisco. Melhorar o ambiente próximo aos prédios e você conseguir atrair mais empresas e que vai movimentar o comércio. Desde o início dos monitoramentos, em novembro de 2021, já foram registradas 2.122 ocorrências, 1.151 foram solucionadas. A próxima meta é implantar as primeiras áreas de revitalização econômica da América Latina. A ambição que a gente tem no Rio de Janeiro é colocar duas áreas até o final do ano em operação no Rio de Janeiro e talvez mais duas até o início do ano que vem. Implantar um modelo absolutamente bem sucedido.